Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, tudo bem com vocês? Eu sou Igor Silva, mais um vídeo para vocês aqui no canal. O nosso tema de hoje é: ele ou ela é a pessoa certa para você? Ou vem uma pessoa nova para os seus caminhos? Você vai mentalizar a sua vida, vai mentalizar o seu desejo, aquilo que você quer, e vamos descobrir se ele ou ela é a pessoa certa ou se vem uma pessoa nova para os seus caminhos, tá bom? Opção 1 é o diamante verde, opção 2 é o diamante rosa. A opção 1 e 2 são para pessoas que já tiveram relacionamento sério com essa pessoa, já moraram juntos ou já foram casados ou casadas. Opção 3 e opção 4, diamante amarelo, diamante roxo, são para pessoas que você já conhece ou que você está conhecendo, tá? Mas você nunca teve nada sério com essa pessoa. Participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 19 horas, de segunda a sábado, tá bom, pessoal? E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Ele ou ela é a pessoa certa para você? Ou vem uma pessoa nova? Opção número 1, diamante verde. Para quem já teve relacionamento sério com essa pessoa, já morou junto ou ainda mora junto, vamos ver o que os oráculos te respondem. Opção número 1, o diamante da cor verde. Lembrando, é uma tiragem para várias energias. Se não combinar com você, faça uma consulta com a sua energia só, ok? Ele ou ela é a pessoa certa para você? Ou vem uma pessoa nova? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Opção número 1, o diamante da cor verde. Mentaliza essa pessoa, traz a energia desse ser humano para cá e vamos descobrir. Compartilhe esse vídeo, deixe seu like, ative o sininho. É uma forma de você ajudar o canal, tá, pessoal? Ele ou ela é a pessoa certa para você? Canal Enigma do Oriente. Deixa eu ajeitar aqui. Para vocês conseguirem ver todas as cartinhas. Vamos ver, pessoal. Pronto, já dá para ver. Então, pessoal, vamos iniciar nossa tiragem de hoje. Vamos ver se essa pessoa é a pessoa certa para você ou se vem uma pessoa nova para os seus caminhos, tá bom? Canal Enigma do Oriente, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like. Bom, essa pessoa que você trouxe para a mesa de jogo é uma pessoa que, sim, gosta bastante de você, tá? Essa pessoa aqui, ela ou ele, está usando a sabedoria ou vai usar a sabedoria para tentar, sim, equilibrar a situação de vocês. Essa pessoa tem um sentimento profundo por você, tá? Essa pessoa gosta de você. Eu vejo que é uma pessoa que tem dificuldade de se declarar. Mesmo vocês estando juntos, é uma pessoa que não fala de sentimentos, tá? Mas é uma pessoa que tem, sim, tem um sentimento grande por você, e essa pessoa, o jeito dela ou dele é realmente ser calado ou calada, tá? Mas tem um sentimento verdadeiro e muita admiração por você. Essa pessoa, ela vai fazer uma reflexão para poder tomar algum tipo de decisão. Essa pessoa sabe que precisa melhorar, tá? Mesmo vocês estando juntos, esse ser humano aqui sabe que está devendo, sabe que não te corresponde da maneira que você merece. Mas vem um momento favorável aí, aonde as coisas vão melhorar para vocês, tá? Você está no caminho certo para alcançar seu objetivo, que é ter essa pessoa com você novamente, para quem está separado, né? Eu vejo que você vai colher o fruto desse amor ainda. Essa pessoa gosta de você, está pensando demais em tomar algum tipo de decisão,
para ter uma reconciliação com você, para trazer felicidade para você e viver com você essa felicidade. Essa pessoa está com bastante confiança que vai ter uma vitória em relação a você. Ou seja, ele ou ela acredita que vem momentos favoráveis para vocês aí, onde vocês vão sim, tá? Retomar uma relação para quem está separado. Para quem está juntos, essa pessoa acredita que vocês vão equilibrar a relação de vocês, vai virar um relacionamento com muito mais segurança, tá? Essa pessoa acredita plenamente nisso, acredita que vai vir essa estabilidade, tá bom? Então, essa pessoa aqui entende que mesmo vocês vivendo da maneira que está agora, haverá um equilíbrio maior para vocês poderem ficar juntos. Ou seja, aqui não é um novo amor. Aqui é essa pessoa que você tem ou está nos seus caminhos, ela é a pessoa da sua vida, tá? Não vai aparecer ninguém porque você não consegue tirar esse ser humano da sua mente, tá? Então ele, sim, ou ela é a pessoa certa para você, tá? Não é uma nova pessoa que vai aparecer. Você já conhece a pessoa que vai te dar felicidade. E é esse ser humano aí que nós estamos falando, que você trouxe para a mesa de jogo. É uma pessoa que o que ele ou ela sente por você vem crescendo. Realmente essa pessoa vem descobrindo a sua importância. E vejo que vai evoluir essa situação de vocês. Eu vejo comunicação favorável. Eu vejo melhora na comunicação entre vocês. Para quem está sem comunicação, essa pessoa vai se comunicar de uma forma que vai te trazer alegrias. Essa pessoa vai demonstrar por você uma vontade e mais interesse de estar com você. Para quem está afastado, essa pessoa vai acabar sim com esse afastamento, porque essa pessoa entende que você é o melhor caminho para ele ou para ela, tá? Então, o que eu posso te dizer, que vem um momento aí que essa pessoa está tomando força, coragem para tomar iniciativa. Seja você estando junto ou separado, essa pessoa vai ter uma melhora aí, tá? E vai equilibrar as coisas. Vai demonstrar paixão, vai demonstrar desejo. E vejo que vai te surpreender de uma certa forma. Por quê? Porque essa pessoa entende hoje que você é o melhor caminho para ele ou para ela. Essa pessoa vem te dando valor, tá? Essa pessoa agora volta te dando valor para quem está separado. E a tendência é que o relacionamento de vocês entre num período favorável agora, tá? Eu vejo total oportunidade de vocês conseguirem equilibrar as coisas. Essa pessoa, no momento, se encontra só, se encontra meditando ou pensando na vida. Essa pessoa está se sentindo bem sozinha ou bem sozinho. Por isso vem esse objetivo aí de querer reconstruir a vida ao seu lado. Para quem sabe que essa pessoa, para quem não está com essa pessoa, essa pessoa, ela quer reconstruir a vida dele ou dela, tá? E volta acreditando que você é o melhor caminho para que ela possa reconstruir a vida dela ou dele, tá? Essa pessoa aí volta diferente, volta evitando as brigas, volta evitando as discussões, porque acredita que sim, vocês podem e devem, tá? Dar a volta por cima de qualquer obstáculo. Para quem sabe que essa pessoa está com alguém, essa pessoa vai se separar, tá? Essa pessoa volta para a sua vida. Para quem está com essa pessoa, para quem está junto com essa pessoa não vai se divorciar ou se separar de você. Vejo aqui essa pessoa lutando para poder estar com você. Essa pessoa é realmente demonstrando que quer ficar com você, tomando uma decisão que vai fazer toda a diferença para a vida de vocês. Essa pessoa não vai querer que vocês terminem para quem está juntos, tá? Essa pessoa vai querer permanecer nesse relacionamento. Por isso vai se permitir a mudar, vai se permitir a demonstrar o que sente, sem ter medo de errar, entendeu? Essa pessoa realmente decidiu escolher e a decisão dele ou dela vai ser ficar com você. A pessoa acordou para a vida após você ter conversado, muitos de vocês conversaram, pediram uma decisão dessa pessoa, e agora essa pessoa, depois de fazer um autoconhecimento de si, vai usar sabedoria e vai sim entrar em comum acordo com você para que o relacionamento de vocês possa durar.
É uma pessoa muitas vezes imatura, mas não é falta de sentimentos, tá, gente? Essa pessoa é imatura, mas vai sim se declarar, vem novidade aí. Essa pessoa gosta de você e vejo esse ser humano querendo parar de brigar, querendo parar de sofrer, querendo um caminho, trilhar um caminho ao seu lado, sabe? Essa pessoa realmente vai te valorizar porque entende que não vale a pena ficar sozinho ou sozinha. Essa pessoa quer você na vida dele ou dela, a pessoa sabe da sua importância, tá? Para quem está casado, você vai entrar num período de estabilidade com essa pessoa que você tem. Para quem está separado, esse ser humano logo, logo vem querendo uma reconstrução de história com você. Vem conversas, vem momentos aí onde essa pessoa vai te surpreender positivamente. E aqui não sai cartas de demora, tá, pessoal? Sai cartas de rapidez também. Aqui no diamante verdinho. Essa foi a tiragem número 1, tá? Do diamante da cor verde. Deixe o seu nome nos comentários. Coloque aí o nome das pessoas que você gosta. Coloque os seus pedidos para que a mãe Yansan abençoe a sua vida. Hoje, amanhã e sempre. Quem acredita na Yansan, coloque nos comentários. Coloque, eu permito, eu aceito, eu recebo tudo que o universo tem para me dar. E veja o milagre acontecendo na sua vida, tá bom? Para quem tem fé, não existe problema, não existe obstáculo, não existe nada impossível, tá bom, pessoal? Então coloque no comentário que você aceita o que o universo tem para você. Canal Enigma do Oriente, se essa tiragem não combinou com você, assista a outras opções, tá? Ou participe da nossa promoção onde eu respondo as 5 perguntinhas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o 2198-655-6776. Está na tela do vídeo. A resposta é dada todos os dias de 9 horas, às 5 às 19 horas, de segunda a sábado, tá bom? Coloque nos comentários aí o que você está achando dessa tiragem. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá, pessoal? Quero mandar alô para todo mundo que está vendo esse vídeo nesse exato momento. Pessoal de São Paulo, Rio de Janeiro, Paraná, Goiás, pessoal da Bahia, Ceará, Amazonas, Florianópolis, pessoal de Santa Catarina, Mato Grosso, Cuiabá, pessoal da Espanha, Holanda, México, Portugal, Venezuela, Argentina, Alemanha. Gratidão, gratidão, gratidão. Bom, vamos ver, tá? Se ele ou ela é a pessoa da sua vida de verdade, é a pessoinha que vai ficar com você, é a pessoa certa para a sua vida, ou se vem uma outra pessoa. O que que você acha? Essa pessoa é a pessoa certa ou vem uma outra pessoa? É a pessoa da sua vida? Vamos ver, né, pessoal? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Traz a sua energia para cá e vamos ver. Lembrando que você pode ver mais de um montinho, tá? Você pode, sim, escolher mais de um montinho, não tem importância. Um montinho, muitas vezes, complementa o outro. Lembrando que essa opção aqui, a número 2, também são para pessoas que já tiveram relacionamento sério com essa pessoa, tá? Isso aqui é para quem já morou junto ou ainda mora junto. Canal Enigma do Oriente, vamos dar início à nossa tiragem número 2, o diamante da cor rosa. Para você que escolheu o diamante da cor rosa, iniciamos da seguinte maneira. Se ele ou ela é a pessoa certa da sua vida, é a pessoa que vem para ficar, ou se vem uma nova pessoa. O que eu posso te dizer é o seguinte, pessoal. Essa pessoa tem muito medo de te perder. Primeiro eu vou falar para quem está junto, tá? Essa pessoa tem muito medo de te perder, tá? Essa pessoa, ela sabe que tem que escolher uma direção e por isso ela
ou ele fica evitando tomar certas decisões. Mas é uma pessoa que entende que você é uma pessoa muito importante na vida dele ou na vida dela, e a pessoa se acomodou, entendeu? Essa pessoa se acomodou, está passando por algum tipo de problema que não tenha te contado, tá? Essa pessoa está sentindo que está carregando o mundo nas costas, a pessoa não está bem. Essa pessoa aqui não está te contando alguma coisa séria que está acontecendo. Esse ser humano entende que precisa mudar para poder conseguir continuar com você. Não é falta de sentimento, essa pessoa também gosta de você. Só que aqui, pelo jeito, vocês não conversam tudo. Vocês não. Tem coisas ocultas entre vocês, tá? Essa pessoa aqui, ela vai usar a sabedoria, ela ou ele, né, pessoal? E para se mover com segurança, vai realmente sair desse isolamento que está e vai ter uma conversa com você, aonde vai querer falar realmente tudo que tem para falar, para que vocês não cheguem a terminar, tá, gente? Porque muita gente que está morando junto aqui pensa em separação, pensa em acabar com essa história e trazer uma mudança para a vida. Essa pessoa aqui, para quem está junto, de novo estou falando, essa pessoa aqui pretende tentar recuperar o relacionamento de vocês aí. Essa pessoa vai se esforçar para que não chegue o final, entendeu? Essa pessoa aqui entende que vocês podem tentar mais uma vez, porque existe amor, existe vontade de ambas as partes, pelo que sai aqui. Tem atração, vocês combinam muito bem. E movido por esse desejo, por essa vontade, por essa atração, por esse amor que essa pessoa tem por você, essa pessoa vai se permitir mudar. Porque está vendo que se continuar da maneira que está, essa pessoa vai te perder. Então esse ser humano entende que o momento é de mudança, tá? O momento é dele ou dela demonstrar sentimento, demonstrar amor, para poder conseguir sim os objetivos. E fazendo essa mudança, essa pessoa vai te reconquistar com muita facilidade, tá? Vem a estabilidade e a superação do problema, da dificuldade que vocês podem estar passando. Muitos de vocês terão uma transformação dessa pessoa na área amorosa e essa pessoa vai sim te valorizar. Eu vejo uma terceira pessoa conversando com esse ser humano e dando conselho para ele ou para ela, e esses conselhos vão trazer alegria para o relacionamento de vocês. É uma pessoa que te ama, tem desejo demais por você e vejo essa pessoa com muito apego a você e com medo de perder o que conquistou ao seu lado. Por isso, essa pessoa vai se permitir a mudar para tentar salvar o relacionamento de vocês. Existe amor, existe arrependimento por alguma coisa que possa ter feito. Essa pessoa tem muito apego a você. Tem muito ciúmes e tem muito amor. É tudo com muito excesso, entendeu? Por isso que muitas das vezes essa pessoa erra. Porque pelo fato dela sentir muito excesso nos sentimentos, essa pessoa acaba extrapolando, entendeu? Mas eu vejo um período de melhora para vocês que estão juntos. O lado espiritual está ouvindo as suas orações, está vendo as suas rezas e está ajudando você a não perder o seu relacionamento, tá bom? Para quem está separado, mas já teve relacionamento sério com essa pessoa está triste longe de você, está se sentindo sozinho ou sozinha, está abandonado e sente muito a sua falta. Essa pessoa está carregando o mundo nas costas, não está nada bem, está passando por um período de solidão, de reflexão. Se você sabe que essa pessoa tem alguém ou acha que ela tem alguém, se a pessoa está sozinha ou está terminando uma relação, aonde vai vir até você demonstrando sentimentos, demonstrando desejo, demonstrando que quer ficar com você. Aonde você vai obter o seu sucesso, felicidade, vitórias, essa pessoa vai demonstrar apego por você, porque muitos de vocês estão fazendo rezas, trabalhos espirituais, estão realmente mexendo com a energia dessa pessoa. E você vai obter aí um resultado logo logo. Então, para comemorar esse resultado, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, tá? O seu like é muito importante para que o YouTube entenda que você está gostando dos nossos vídeos. Coloque o seu nome para minha mãe Yansan. Peça com fé
Peça não. Coloque aí, agradeça amanhã Sam. Coloque os seus pedidos amanhã Sam da seguinte forma: eu recebo, eu aceito tudo que o universo, a minha amanhã Sam tem para me dar. Eu permito, tá? Que a amanhã Sam me dê, eu aceito, eu recebo. Faz dessa forma que dá certo. Quando você coloca a vibração da falta, ah, eu quero, eu quero. Quando você quer, você não tem nada. Você tem que vibrar a energia que você já tem, o que você deseja. Essa é a lei do universo, é a lei da atração, tá bom? Essa foi a opção número 2 do diamante rosa, tá, pessoal? Se você não gostou ou não combinou com você, participe da nossa promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2198-655-6776. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. E na nossa promoção de 5 perguntas, são 5 perguntas que são respondidas no mesmo dia, de 9 horas às 19 horas, de segunda a sábado, tá bom? Diamante da cor amarela. Vamos ver aqui para quem é solteiro ou solteira, estava conhecendo alguém e você quer saber se essa pessoa é a pessoa certa, é a pessoa que vocês vão ficar, ou vem uma nova pessoa, ou vem um novo amor. Vamos ver, pessoal. Será que ele ou ela é a pessoa certa já ou não? Vem um novo amor, vem uma nova pessoa. Diamante amarelo, opção número 3. Deixe o seu like, se inscreva no canal e vamos ver agora. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. É o canal que mais cresce, pessoal. Diamante amarelo. Vamos ver, gente. Será que essa pessoa que você está conhecendo é a pessoa certa? Será que vocês vão ficar juntos? Vamos ver. Vamos descobrir aqui agora. Canal Enigma do Oriente. Opção número 3, o diamante da cor amarela. Bom, pessoal, para você que escolheu aqui o montinho número 3, você que está solteira, solteiro, essa é a pessoa certa para você? É a pessoa que veio para ficar? Vocês vão ficar juntos? Eu posso te falar o seguinte: essa pessoa é uma pessoa racional, uma pessoa mais madura que você, tá? Essa pessoa sim, já gosta de você, está gostando de você, tá? E essa pessoa, ela vai te dar uma certa segurança e estabilidade sim no relacionamento. Essa pessoa, ela terminou alguma coisa agora, tá? Ou está para terminar, mas na verdade, o que eu posso te dizer é que essa pessoa quer sim iniciar uma história com você. Essa pessoa quer um período novo na vida dele ou dela. Essa pessoa aqui tem muito amor para dar. Essa pessoa quer renovar a vida dele ou dela. E ao te conhecer, isso serve para quem já é amigo ou para quem está conhecendo, você sim está encantando esse ser humano. Essa pessoa está gostando de te conhecer e já faz algum tipo de plano, tá? Essa pessoa gosta da sua atenção, gosta da forma que você se dedica e gosta da forma que você trata. O tratamento é muito importante, né, gente? E essa pessoa aqui gosta da forma que você vem tratando ele ou ela e da forma que você dá atenção, dos planos que você faz. Isso aí faz com que essa pessoa se envolva ainda mais com você. Essa pessoa está tomando força, coragem para poder tomar iniciativa e assumir alguma coisa com você. Essa pessoa já pensa. Existe aqui a energia do desejo sexual. Existe aqui a energia da admiração, a energia do amor, da paixão também, tá? Essa pessoa é encantada com você. E sim, faz planos de levar essa história para frente, tá? Não quer assim assumir um compromisso de cara para não te assustar. Mas a pessoa já vê com bons olhos, sim, a chance de vocês terem um relacionamento, entendeu? Essa pessoa aqui hoje já está, como eu posso te dizer, já está querendo isso, né?
Essa pessoa só vai se mover com segurança, só vai demonstrar isso quando tiver total certeza que você não vai dar um não, ou que você não vai realmente, que ele não vai te assustar, né? Essa pessoa vai se mover com segurança. Por isso que às vezes desaparece do nada, muitas vezes essa pessoa te dá atenção, fala com você e depois desaparece. Por quê? É o medo de desagradar, é o medo de não saber como agir e com isso te assustar. Então essa pessoa, ela age com bastante cautela. Não é falta de interesse, tá? Essa pessoa tem sim outras opções, tá? Essa pessoa tem outras opções. Para quem sabe que essa pessoa tem alguém, como eu falei, ela vai terminar esse relacionamento, tá? Essa pessoa quer um envolvimento com você, sim, amoroso, mas tem sentimentos. E sabe que vai ter que fazer algum tipo de escolha para poder estar com você. Escolha não necessariamente, tá, de uma outra pessoa. Pode ser de uma, da onde vai morar, de uma viagem, de... Adapte sua situação, tá? Mas sim, essa pessoa vai ter que escolher uma direção para ficar com você. E o mais legal é que aqui sai que essa pessoa vai fazer essa escolha. Aqui mostra essa pessoa fazendo essa escolha por desejo, por vontade de renovar a vida dele ou dela. Muitos de vocês vão receber um convite para fazer uma viagem, ou até mesmo essa pessoa vai fazer uma viagem para te ver, tá? Vocês combinam perfeitamente e a tendência é que vocês possam sim virar um casal. E o jogo termina falando para vocês, tá? Com a carta 6 de paus, que vocês vão ter sim uma vitória com essa pessoa, vão ter triunfo, tá? O caminho está no caminho certo, vocês dois, e a tendência é que venha notícias favoráveis para vocês. Ou seja, essa pessoinha é a pessoa certa para você, tá? Tem tudo para vocês vivenciarem um lado romântico, um lado amoroso, de uma forma bem legal, entendeu? Aqui não vem uma nova pessoa, essa pessoa aqui é a pessoinha que você estava esperando, uma pessoinha que vai te fazer feliz, que vai trazer para a sua vida movimentação favorável na área amorosa. Muitos de vocês já conhecem essa pessoa, já tem uma amizade, mas nunca tiveram nada sério, e outras pessoas estão conhecendo esse ser humano agora, e vai valer muito a pena, tá bom? Se você gostou, coloque nos comentários aí, deixe o seu like, ative o sininho, gente, é muito importante. Se inscreva no canal, é de graça, não paga nada. E você tem a vantagem de sempre ser notificado quando o vídeo novo estiver no ar. Coloque os seus pedidos aí para amanhã, Sam. Coloque eu aceito, eu permito, eu recebo tudo que o universo tem para me dar. E você verá as coisas acontecendo na sua vida de uma forma maravilhosa, tá bom? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Esse foi a tiragem número 3, tá? O diamante amarelo. Se não combinou com a sua realidade, você que é solteiro ou solteira, você também pode assistir a opção número 4, tá, pessoal? Vamos ver agora com a opção número 4 aqui. Se essa pessoa que você está conhecendo é a pessoa certa, se essa pessoa que você já conhece é a pessoa certa, a pessoinha é legal, vocês vão ficar juntos, ou se vem uma nova pessoa aí, tá bom? Diamante da cor roxa. Participe da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é 2198-655-6776. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Somos do canal Enigma do Oriente. Gratidão, gratidão, gratidão. Promoção das tiragens completas, tá? R$ 200 esse mês, hein, pessoal? É, vocês pediram, a tiragem completa baixou também. Diamante da cor verde, pessoal. Ele ou ela é a pessoa certa para sua vida? Ou vem uma nova pessoa? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Mentaliza essa pessoa aí. Lembrando que é para quem nunca teve nada, é para quem está solteiro ou solteira, tá, pessoal? Está conhecendo alguém ou já conhece essa pessoa e agora vocês estão prestes a ter alguma coisa aí. E você quer saber se essa pessoinha é a pessoinha da sua vida. E eu vou te falar, né? Vamos lá? Pessoal, iniciamos aqui com uma carta 3 de espadas.
A carta Três de Espadas fala pra gente que essa pessoa passou por algum tipo de constrangimento, algum tipo de tristeza, tá? Ou até mesmo de uma traição. E por isso essa pessoa é um pouco devagar mesmo, tá? Essa pessoa aqui hoje precisa de uma mudança enorme na vida dele ou dela, tá? E essa pessoa entende que você pode ser a pessoa que vai trazer o amor, que vai trazer felicidade para a vida dela. Essa pessoa aqui entende que você pode tirar a tristeza do coração dele ou dela e vai se entregar a você sim. Essa pessoa vê em você o renascimento, vê em você a oportunidade para resolver a vida amorosa dele ou dela. Essa pessoa está triste ou estava triste até você ter chegado. Essa pessoa aqui acabou de se separar de alguém, tá? Foi decepcionado ou decepcionado e precisa imediatamente reiniciar a vida amorosa. Assim como essa pessoa quer. Porque esse ser humano não gosta da solidão e vê em você com bons olhos para ter um início de um relacionamento. Seria ou será um relacionamento com muito, mas muita prosperidade amorosa. Essa pessoa vai encontrar a cura dele ou dela ao seu lado e vai se envolver com você sem pensar duas vezes, tá? Por quê? Porque essa pessoa é uma pessoa honesta. É um amor verdadeiro, uma vontade verdadeira de estar com você. Essa pessoa aqui vê você com bons olhos e pensa assim em se entregar, pensa em viver esse relacionamento aí com você. Claro que essa pessoa também não vai chegar de uma hora para outra e vai assumir o relacionamento, tá? Essa pessoa vai agir com cuidado, porque essa pessoa acabou de passar aí por determinadas tristezas, tá? Mas vê em você o caminho correto para poder resolver a vida amorosa aí. Se a pessoa te esconde alguma coisa assim, tá? Ela te oculta algumas coisas, até medo, até mesmo por medo, para não te assustar, entendeu? Essa pessoa aqui é uma pessoa insegura e o lado emocional está abalado. Mas realmente essa pessoa não tem ninguém na vida dele ou dela e vejo que é questão de tempo para vocês assumirem esse relacionamento. Aos poucos você vai confiando nesse ser humano e vocês vão se envolvendo, tá? Pode se envolver sem medo, porque vai valer a pena. Esse ser humano está nos seus caminhos também, porque você também quer uma pessoa legal. E a espiritualidade fala que essa pessoa é uma pessoa boa para você, é uma pessoa verdadeira, só que é uma pessoa que vai agir devagar, porque acabou de sofrer. Essa amizade vai passar para um outro nível, tá? Você vai ter carinho, vai ter atenção e vai renovar a sua vida também ao lado dessa pessoa. Aqui fala de um relacionamento kármico que entre vocês, fala que vocês estão ligados e sim, essa pessoa vem para trazer um equilíbrio na sua vida. Vocês têm a mesma sintonia e é fato que vocês têm tudo para dar certo daqui para frente, tá? Pode ser uma pessoa mais jovem que você na idade ou no pensamento, tá? Mas é uma pessoa que vai te ofertar estabilidade e vai sim, vai fazer você entender que você encontrou o amor na sua vida. É uma pessoa que vem com compreensão e o destino vai ajudar vocês a ficarem juntos, tá? Aqui sai sorte para esse relacionamento. A tendência é que vire amor. Essa paixão aí vai sim para outros níveis. Vocês vão ficar juntos, tá? Vem uma felicidade ampla para vocês. É uma pessoa boa, bom caráter. E sim, aos poucos você vai se entregar para esse grande amor que está chegando na sua vida. Que tiragem linda, né, pessoal? Se você achou que não combinou com a sua realidade, faz uma consulta particular, tá bom? O WhatsApp tá aí na tela do vídeo. Eu sou Igor Silva, se inscreva no canal, deixe o seu like e até o próximo vídeo. Até amanhã. Gratidão, gratidão e gratidão.